tempo. Tudo tem o seu tempo. Eclesiastes capítulo 3, versículos 1 a 8. Tudo tem o seu tempo determinado. Há tempo para todo o propósito debaixo do céu. Há tempo de nascer e há tempo de morrer. Há tempo de plantar e há tempo de colher o que se plantou. Há tempo de matar e há tempo de curar. Há tempo de derrubar e há tempo de edificar. Há tempo de chorar e há tempo de rir. Há tempo de prantear e há tempo de dançar. Há tempo de espalhar pedras e há tempo de ajuntar as pedras. Há tempo de abraçar e há tempo de afastar-se. Há tempo de buscar e há tempo de perder. Há tempo de guardar e há tempo de lançar fora. Há tempo de rasgar e há tempo de cozer. Há tempo de estar calado e há tempo de falar. Há tempo de guerra e há tempo de paz. Há o tempo também de se colher o que se plantou. E aqui na palavra ela nos diz o seguinte: não se deixe enganar. De Deus não se zomba, pois o que o homem semear durante o tempo, isso também colherá. Quem semeia para a sua carne, da carne colherá destruição. Mas quem semeia para o Espírito, do Espírito colherá a vida eterna. Há pessoas que reclamam, né? Falam, nossa, mas eu tenho tudo, né? Eu estudei, eu tenho uma bela de uma profissão, eu tenho casa, eu tenho carro, eu tenho tudo para ser feliz, mas não sou. Há um vazio. E como preencher este vazio? Este vazio você só vai preencher ele com a palavra de Deus. O que é esse vazio que você sente, essa angústia, essa depressão? Isso nada mais é do que o fruto das ilusões do mundo. O resultado dessas ilusões é um enorme vazio na alma. O que você está plantando? O que nós estamos plantando? Há tempo para tudo, né? Então, é hora de refletirmos, pois o relógio da vida, ele não para, ele só anda para frente. O ponteiro não volta para trás.